O seu médico passou aí para você fazer uma urina de 24 horas, se você não sabe para que serve. O vídeo de hoje é falando sobre isso, urina de 24 horas, para que serve? Então, se você tem dúvidas sobre isso, assiste o vídeo até o final. Lembrando que no final do vídeo eu também vou ler os comentários aí, então comenta bastante, deixa o seu like. Se inscreva aqui no Artrite rematóide muito além das juntas, tá bom? E não se esqueça de seguir também nossas redes sociais. Eu sou a Renata, espero que todos vocês estejam super bem com a graça de Deus. Gente, o exame de urina de 24 horas é uma análise aí de urina que ela é coletada, óbvio, durante 24 horas para quê? Para avaliar a função dos seus rins, que é muito útil para identificar e acompanhar as doenças renais também. Então, esse exame é indicado principalmente para medir funções do rim ou avaliar a quantidade de proteínas e outras substâncias na sua urina, como o sódio, o cálcio, o oxalato ou o ácido úrico, por exemplo, como forma de identificar doenças dos rins e das vias urinárias também. Então, para fazer esse exame, é necessário coletar toda a urina em recipiente próprio durante um período de 24 horas, devendo ser levada ao laboratório, que vai analisar aí os valores é, também em relação à sua urina. É, o exame de urina de 24 horas, como eu falei, ele serve, então, para essa avaliação das funções do seu rim, para poder de detectar essas possíveis alterações renais através da determinação da quantidade de algumas substâncias da urina, como que a clearance de creatina, que avalia a taxa de filtração dos rins. A proteína, incluindo aí a albumina, o sódio. O cálcio, o ácido úrico, o citrato, o oxilato e o potássio. Outras substâncias, como amônia, ureia, magnésio e fosfatos, também podem ser aí qualificadas nesse exame. Então, dessa forma, a urina de 24 horas pode ajudar o médico a identificar problemas como insuficiência renal, doenças dos túbulos renais causas de cálculos renais nas vias urinárias ou nefrite que é um conjunto de doenças que causam inflamações dos glomérulos renais tá na gravidez então esse exame costuma ser utilizado para determinar a presença de proteínas na urina da gestante né para um diagnóstico de pré eclampsia que é uma complicação que surge na gravidez em que a grávida acaba desenvolvendo hipertensão retenção de líquidos e perda de proteínas pela urina como colher esse exame? Sei que muita gente tem dúvida em relação a isso. Para fazer o exame de urina de 24 horas, a pessoa deve seguir o seguinte passo: primeiro deles, buscar o recipiente próprio do laboratório. No dia seguinte, logo de manhã após acordar, urinar no vaso sanitário, desprezando a primeira urina do dia. Anotar a hora exata da micção que fez no vaso sanitário. Tá? depois de ter urinado no vaso sanitário, coletar todas as urinas do dia e da noite no recipiente. A última urina a ser coletada no recipiente deve ser a mesma urina do dia anterior que fez no vaso sanitário, com uma tolerância de 10 minutos. Por exemplo, se a pessoa urinou às 8 horas do dia, a coleta de urina deve terminar exatamente às 8 horas do dia seguinte, ou no mínimo 7 e no máximo às 8h10. Os cuidados durante a coleta da urina. Durante a coleta da urina de 24 horas é necessário ter certos cuidados. Como que? Se você for evacuar, não deve urinar no vaso sanitário, porque toda a urina deve ser colocada no recipiente. Se for tomar banho, não pode urinar no banho. Se sair de casa, tem que levar o recipiente junto ou não pode urinar até regressar à sua casa. Não pode fazer o exame de urina de 24 horas menstruada, tá? Entre as coletas de urina, o recipiente deve estar em um local fresco, de preferência refrigerado. Quando a coleta estiver terminada, o recipiente deve ser levado o mais rapidamente possível ao laboratório, tá bom? Tudo isso é importante. Em relação aos valores de referência, alguns valores de referência do exame de urina de 24 horas são o quê? Como eu falei, a clareza de creatinina entre 80 e 120 milímetros, tá, que pode estar diminuído na insuficiência dos rins. A albumina tem que ser menor que 30 miligramas de 24 horas, as proteínas totais menor que 150 miligramas, o cálcio sem dieta até 200 miligramas e com dieta 60 a 180 miligramas. Esses valores, gente, podem variar de acordo com a idade, o sexo, as condições de saúde da pessoa e o laboratório, óbvio, que faz o exame. Por isso, deve ser sempre avaliado pelo médico que vai indicar a necessidade de um tratamento. O exame de urina de 24 horas, pela dificuldade na coleta e aos erros frequentes que pode ocorrer, tem sido cada vez menos pedido na prática médica, sendo, sendo substituído por outros exames mais recentes, como fórmulas matemáticas que podem ser feitas após o exame simples de urina. Então é isso, gente. É, vai depender do laboratório, não vai encucar com nada, porque ultimamente os médicos nem estão pedindo tanto. Óbvio que pedem. Quando é necessário, mas as maioria das vezes não. Comente aqui embaixo se você fez esse exame, compartilhe informações, comente para que eu leia seu comentário no final do vídeo. Tá bom? Vamos lá, então, para mais é... deixa eu ver aqui mais comentários, que eu gosto de ler bastante. É... Vamos aqui. No vídeo, as principais doenças articulares, um beijo para Roselita Santos. Beijo, Roselita. Ela falou que ela gosta muito do vídeo, gostaria muito que você falasse artrite reumatoide soro negativa. Se eu não me engano, aqui no canal já tem um vídeo falando sobre artrite reumatoide soro negativa. Mas eu já vou anotar, Roselita, para me fazer, tá bom, meu amor? É artrite reumatoide soro negativa. Pode deixar que eu já vou fazer um vídeo falando sobre isso. Um beijo no seu coração. Roselita, muito obrigado por você comentar aqui no vídeo, tá bom, meu amor? Obrigado mesmo, fico muito contente. Agora eu vou ler mais no vídeo sobre espondilartrite. É, a Aldacélia Divina Silva Barbosa beijo, comentou, falou que Deus nos abençoe e guarde para Deus mesmo e nós de livramento de todos os males. Em nome de Jesus Cristo, nosso Senhor e Salvador Eterno. Amém, amém. Abraços a todos vocês. Amém, Aldacélia. Obrigado, viu, meu amor, por essa mensagem positiva. Um beijo no seu coração. O é, um mundo melhor comentou também no, nesse vídeo: falou assim: olha. Fui diagnosticada com essa doença, mudou muito a minha vida totalmente. Agora está me dando a psoríase na pele. Não consigo fazer serviços pesados, dói muito. Principalmente os quadril. Tudo que você falou, eu sinto. Para respirar, aperto o peito, os pés doem. Faço fisioterapia e tomo medicamentos receitados pela reumatologista. Oh, melhoras aí, um mundo melhor para você, tá? É, se Deus quiser, vai, seu corpo vai se adaptando à medicação e vai dar tudo certo. Não é fácil, gente. Não é fácil lidar com isso. Principalmente quando a gente tem uma vida ativa, isso eu falo sempre: a gente tem uma vida ativa e de repente a gente é pega com uma doença assim. A gente realmente é, fica assim, sem, sem chão. A gente se sente assim inútil, mas não tem que ficar, tá? É, eu quero mandar um abraço para o Clécio Otávio Mesquita Lemes, que ele comentou no vídeo exame fator. Antinúcleo, que é ele falou bom dia, bom dia. Ele falou e quando tem um barra 60 e der núcleo e placa cromossômica reagente, por favor, tenho dúvida, tenho essa dúvida. Nossa, meu amigo, é porque cada exame é diferente, então é o seu reumatologista que tem que avaliar o que o seu deu, né? 1 barra 60. Nesse vídeo, eu falo assim do do daquele básico, né? Do básico mesmo. Mas em relação a isso, você tem que ver com o seu reumatologista. Não fica pesquisando Google essas coisas porque a gente pira, porque não é a mesma coisa, gente, tá? Eu vejo que muita gente fica pesquisando o resultado do exame que deu isso, que deu isso aí fica a cabeça mil. É só o médico que ele vai fazer a avaliação de acordo com o seu quadro de saúde, de acordo com os seus exames que você tem feito, tá bom? O Clécio, tá bom, meu amigo? É, obrigado pelo seu comentário, eu queria muito poder ajudar, mas eu não posso ficar falando uma coisa que eu, é no seu caso, e cada caso é um caso, depende do seu histórico, tudo certinho, tá bom? Um beijo no seu coração, fico com Deus, depois você comenta aqui o que, que deu, tudo certinho, tá? Fica com Deus, tá, meu amigo? É, deixa eu ler só mais uma. Vou ler mais um, cara, tô gostando. É, no vídeo Tumores Ósseo, um beijo para minha querida Adriane Scatolin, um beijo meu amor, que ela falou boa tarde, então, boa tarde meu amor, fica com Deus, como é que você está? Espero que você esteja super bem, é, um grande abraço para o meu amigo César Amado, que falou, ele falou que eu estou indo como Deus quer e permite, isso mesmo, amém, tudo de bom para você, viu César? Tomara que você esteja bem melhor também, meu amigo beijo para vocês aí. Fiquem com Deus. Obrigado por comentar. E é isso, gente. Espero muito que vocês tenham gostado do vídeo. Obrigado por assistir o vídeo até o final. Vai lá nas redes sociais do artrite, aqui embaixo. Como eu falei para você, tem todas as redes sociais. Vocês não participam do Google WhatsApp? Vai lá, gente, no Google WhatsApp. Vai me dar uma força na página do Facebook lá. Curtir, seguir o Instagram. Vamos fazer. Crescer mais, que eu tô achando tão devagar, um artrite tão devagar, gente. Tão, tão devagar. E é isso, meus amores. Fiquem na paz de Deus. Que Deus abençoe a sua casa, o seu lar, a sua vida. Tá? Um beijo no coração e até o próximo. Artrite e reumatoide muita além juntas. Tchau, tchau. Gravity that sucked me in your orbit. There's no magnet that was in your heart. The one restriction was the friction that was keeping us a little too far apart. Why fight it? I was secretly delighted. I gave chase and then I let you win. You felt lovely when you loved me like a fool, but now I can't let go of your skin. You I never knew that you are crazy glue.